Meninas! Bom, como vocês podem ver, temos 4 sapatinhos novos para o nosso querido micro-ônibus, ainda sem nome. Bom, a gente comprou os 4 pneus de trás que estavam bem ruim, estavam horrível mesmo, a gente até ainda foi para Santa Catarina com eles. E aí, final, faz duas semanas, né, a gente foi dar uma volta, aqui, a gente foi lá na nossa filhada, e aí furou um dos pneus traseiros. Eles estavam bem ruins e um deles furou. E aí, em vez de arrumar, a gente tá andando só com... são 4 pneus atrás, né? Um é só 4 pneus, 2 de cada lado. Um deles tá só com um pneu cheio, o outro tá furado, vazio. E aí a gente já, em vez de arrumar aquele um que já tá ruim, a gente acabou já comprando uma coisa que a gente achou que a gente ia fazer um pouquinho mais pra frente, mas como já furou e a gente viu, pá, daqui a pouco isso aqui a gente ainda fica na estrada e tal, ainda gastar com conserto, a gente já decidiu comprar então os pneus. É uma pancada forte, porque é caro esses brincadinhos aqui. Mas tem que ser, não adianta. Segurança, não se incomodar. E não sei nem se por acaso a polícia, não sei se estava tão gasto assim, mas não sei nem se a polícia não ia querer inventar de multar por estar tão ruim, né? Bom, a gente comprou... O que a gente comprou? A gente comprou uns Apollo. Não sei se essa marca é boa, não vou te dizer que eu não sei. Não é as marcas mais conhecidas, é uma marca importada. Mas ele é um pneu pra carga, ele tem 71 decibéis, ele faz o ruído dele 71 decibéis. Na chuva ele é categoria C e para combustível ele é categoria E. Então, não sei se é bom, vamos pedir. A gente pagou 800 e uns quebrados por ele. A gente acabou comprando numa loja, num site, é Atacadão Pneus. Acho que é isso, né? Atacadão Pneus. Eu até vou deixar o link aqui embaixo. A gente comprou com eles e... Vamos ver, agora a gente vai lá instalá-los, porque agora a gente também vai ter que pagar para instalar. Isso aqui não tem como a gente tentar fazer sozinho. Quer dizer, não é que não tem, impossível não seria. Mas talvez quase impossível, né? Não tem porque tá passando trabalho trocando pneu. Os pneus da frente, não sei se se lembram lá no início, a gente trocou quando a gente comprou o micro. A gente negociou com a própria garagem lá, aí então os dois da frente a gente trocou. Aí aqui é o pneu de... É o pneu dianteiro, digamos, ele é pra guiar, né, no caso, ele tem toda essa diferença ainda. Depois a gente explica lá. O outro pneu, o traseiro, ele é um pneu de tração. E esses aqui são pneus pra direção, digamos. Eu não sei, agora tem umas nomenclaturas certas lá que eu não me lembro, mas eu tava estudando isso daí e tem isso daí. Esses pneus aqui são 215, 75 e raio 17.5. Eles são pra carga, né, eles aguentam 1.600 kg cada um. Aí vamos lá, 1.600, 3.200... Aí mais atrás são 4 pneus, aí dá 1.600 vezes 4, vai dar 6.800? Não, 6.400. Mais os 3.000 vai dar 9, 10 mil quilos que dá pra carregar com esses pneus. Esses pneus traseiros aqui, ó. Esse aqui tá um pouquinho melhor, mas esse daqui, olha aqui, tipo, não tem mais condições nenhuma. Esses daqui, esse lado de cá tá um pouquinho melhor, ó. Ele tá com um pouquinho mais de garradeira, mas tu vai ver, olha aqui, olha nas beiradas. Já estão começando umas rachaduras aqui, então não tem condições. Os pneus estão bem ruins, né? Não tem condições, vão ser obrigados a trocar. Tá muito curta a embreagem, eu acho. Deu um carro ali. Valeu. Bom dia, tudo de bom?
chegamos aqui, onde a gente vai fazer a troca, né, dos pneus, porque esse já é um serviço bem mais complicado, né, da gente ter que fazer sozinho. Mas só tem umas 2, 4, 6 carretas na nossa frente. Não, 6 diria que não, mas umas 4 carretas eu acho que tem na nossa frente esperando. Essa bateria tá ruim, pode ser os carros. Cara, ele estourou mesmo. É. Como que pode? Mas como é que estoura assim? Estourou mesmo o pneu, olha só. Que loucura, cara. Aqui também já tava, esse pneu já tava todo fraco. Vai pro buraco, né? Sim. Ricardo, bota a pedra lá. Onde é que fica a bota? Sim. Isso, só pra pegar o peso. Esse tá tão ruim, mas tá ruim também. É, tá. Que ano é esse aí? Aqui, ó. Isso aqui é o ano do pneu. Esse aqui é de 2015. Eu não sabia disso. Aprendi agora. Sapatinhos novos para o nosso micro-ônibus. Acabou que um estava estourado, né? Vocês viram ali aquele buracão que aconteceu, não sei como é que pode ter estourado tão assim, é que é pneu velho mesmo. O outro estava com duas recapagens, já era de 2003, se eu não me engano, e duas recapagens, tudo deixamos lá, e tinha mais um outro lá que estava todo cortado por dentro, também deixamos lá. Aí esse aqui a gente trouxe. Vá que dê um azar de estourar algum pneu ou alguma coisa assim, a gente tem um pelo menos para tentar arrumar ou usar ou sei lá o que. Aí esse pneu aqui a gente vai guardar. Quando a gente for viajar, a gente não vai levar junto, mas por enquanto, até a nossa saída de viagem, vamos deixar ele guardado aqui, por vá que a gente precise de alguma coisa, né? Sei lá, vá que precise um, estoure um pneu, a gente tem um de reserva aqui para usar momentaneamente. É isso. Gastamos um bom dinheirinho aí, deu 800, deu 3 mil e...
com frete, com a mão de obra ali da mecânica, da borracharia, deu 3.400 ou 3.500 Jéssica, por aí mais ou menos. Ali eles cobraram 20 reais cada pneu, né? 20 reais cada pneu, né? Que é 800 e poucos cada um dos pneus que a gente comprou novo. Não tinha condições de recapar esses pneus mais, já eram pneus antigos. Esse aqui até daria para recapar o único deles, mas também não teria mais garantia de recapagem. E aí vamos botar uns pneus de novo, então gasta um pouco mais. Mas na teoria agora, aquilo ali, como a gente não anda tanto assim, eu penso, né, Jéssica? Pensamos que a gente nunca mais vai precisar tocar em pneu. Se não der um azar de estourar nenhum ou coisa assim, na teoria a gente tem pneu agora para muitos anos. Vamos ver. Porque a gente não roda tanto assim, né? É isso, deixamos os pneus da frente com 90 libras, os de trás com 100 libras. Eu, na verdade, eu não sei tão bem assim quanto é que é as libras que se usa para pneu de ônibus, micro-ônibus assim, mas o borracheiro lá disse que assim seria bom, era bom botar um pouquinho mais do que menos. Então deixamos com isso aí, qualquer coisa a gente muda depois se ficar muito duro. A gente descobriu também, que eu não sabia, que tu vê a idade do pneu aonde diz o DOT, aqui ó, sempre onde diz DOT, aí tu segue aqui, aí no finalzinho aqui é a idade do pneu, esse aqui é de 2015, terceira semana de janeiro de 2015. A gente vai evoluindo no serviço, né, e nas coisas que precisam ser feitas. É uma coisa que não estava prevista, na verdade a ideia não era ter feito isso agora, né? A ideia era fazer isso bem mais adiante, até iniciar a viagem com os pneus velhos. Mas estava muito ruim. Estava muito ruim, a gente ia ficar na estrada e também eu acho que, na verdade não tenho certeza ali, mas eu acho que até com a polícia, talvez se a polícia nos parasse, eu queria montar. Então já garanti agora, né? É isso, se gostou do vídeo, por favor, não esquece de deixar o like, de compartilhar com amigos, se assim achar que o conteúdo é compartilhável, e ver se de fato é inscrito no nosso canal, e a gente se vê num próximo vídeo, certo, Maia? Certíssimo! E um grande abraço! Tchau!